Olá, boa tarde. Este é o Boletim La Presse desta terça-feira, 6 de março de 2012, gravado dos estúdios da BMF Bovespa, São Paulo, Brasil. Dia de mau humor no mercado financeiro. Hoje, os principais índices das bolsas de valores do mundo todo vêm trabalhando no negativo, ainda diante de dados divulgados ontem sobre as estimativas do PIB da China para este ano, que foram reduzidas de 8% no ano passado para 7,5%. Lembrando que esta é a primeira vez que o governo chinês reduz sua meta de crescimento econômico do país. E aqui no Brasil, nesta manhã, o IBGE divulgou que o PIB do país subiu apenas 2,7% em 2011, ficando bem abaixo do esperado pelos analistas e também mostrando uma forte desaceleração quando comparado ao crescimento econômico do ano anterior, do ano de 2010, quando o país aí, a economia do país subiu 7,5%. Diante deste cenário negativo, o principal índice da BMF Bovespa, o Ibovespa, vem acompanhando o desempenho negativo das demais bolsas de valores do mundo todo e vem recuando bastante, recua quase 3%, cai 2,95% aos 64.990 pontos. O cenário negativo, ele é tamanho que nesta manhã todos os papéis do Ibovespa vinham em queda. E agora apenas a Marfrig e a JBS apresentam valorização. A JBS sobe 0,62% com o papel negociado a R$ 8,12 e a Marfrig, a MRF G3, avança 0,19% a R$ 10,45 o papel. No mercado de câmbio, o dólar pronto, aquele dólar negociado à vista aqui na BMF Bovespa, já apresentou uma forte valorização ontem e hoje continua esta tendência autista. O dólar agora avança 1,46% a R$ 1,76 mais 0,6 e o dólar futuro negociado para o mês que vem, para o mês de abril, avança 1,45% a R$ 1,77 mais 10. Saiba como assinar os nossos serviços, os serviços La Presse, através do site www.lapresse.tv.br. Você pode também nos seguir no Twitter, @lapresse_tv, e também curtir a nossa página no Facebook. Maruza Trevisan, dos estúdios da BMF Bovespa, São Paulo, Brasil.